Um animal chega perto do outro animal, como é que o outro bicho reage? Por exemplo, quem tem cachorro andando com um cachorro na rua, o tempo todo cruza com outros bípedes que dizem: "Ai, cuidado do meu cachorro, é muito bravo, o meu cachorro encrenca". É macho ou fêmea? É macho ou fêmea? Eu digo, a minha é fêmea. Ah, então não chega perto, que a minha também é fêmea. <laughs> Ou se fosse macho, diriam também. Ah, o meu é macho também, macho com macho, eles se pegam. Mas, eventualmente, independentemente do gênero, as pessoas costumam dizer, quando eu digo, não, mas a Jaya não briga com ninguém, fica tranquilo. Não, não, não é por ela, é que o meu é que é neurótico, o meu é agressivo, é encrenqueiro. É, na verdade não é, não é tanto assim. Mas essa coisa do bicho encrencar, do bicho rosnar para o outro bicho, do bicho ir lá e roubar a comida que está na boca do outro animal, isso tudo é uma, uma ocorrência que está o tempo todo acontecendo no meio do, do meio animal, na natureza. Nós inventamos que roubar é feio, mas todos os bichos roubam a comida dos outros bichos. Nós também inventamos que matar outro ser humano não é permitido. Matar vaca, tudo bem, matar porco, tudo bem, matar galinha, tudo bem, mas matar outro ser humano não pode, é pecado mortal e vai preso também, tanto a lei divina quanto a lei humana. Nos prometem punição se matar outro ser humano. Mas olhando na natureza, os animais se matam o tempo todo. Então, onde é que reside essa coisa que você muito bem colocou como uma neurose? É que o ser humano é bicho. E sendo bicho, ele reage conforme o seu instinto. Então, nós temos ali agressividade, posse. Ego, vaidade e mais uma porção de outras qualidades bonitas. Né? Então, o primeiro impulso do ser humano é agir como um animal, como um bicho. Mas nós não passamos por uma educação. Nós temos lá livros religiosos, nós temos leis jurídicas, nós temos uma suposta educação recebida em casa e outra suposta educação recebida no colégio e tudo isso junto será que não conseguiu nos transformar em seres humanos nós continuamos sendo bichos com uma agressividade com uma uma, uma tendência a rosnar para o outro e roubar a comida do outro e tudo mais um não é que nós não tenhamos sido educados. Nós fomos educados pelos nossos livros religiosos, nós fomos educados pela nossa família, nós fomos educados pelos nossos professores, mas uma coisa é a mensagem que é transmitida, outra coisa é a mensagem que é recebida. Todo mundo não recebeu a mensagem: não matarás? Mas, eventualmente, as pessoas saem por aí matando. Então, aquele não recebeu, ele não não assimilou o conhecimento. Eu tive um aluno que era psicanalista, e, e um dia, eu era garotão, né? eu ainda dava aulas particulares lá no Rio de Janeiro, década de 70. E aí ele me disse o seguinte: De Rose, o que eu acho interessante no trabalho que você faz é que tem muito a ver com o trabalho que nós fazemos. No, no comportamentalismo. E uma, um dado importante é que a neurose, disse ele, na opinião dele, ele era psicanalista junguiano, pode ser que fosse opinião só dele, mas, enfim, ele disse, a, a, a neurose é aprender errado. E, na ocasião, eu ainda era garotão, estava lá com meus vinte e tantos anos de idade, e eu disse, mas como assim? ele disse é que quando uma pessoa resolve que não leva desaforo para casa, ela aprendeu errado como é que se administra um conflito. Ela entendeu que se a pessoa diz uma coisa, você tem que dizer outra mais forte como resposta. E a outra também tem a mesma reação e aquilo vai num crescendo, vai num crescendo, chega às vias de fato. Alguém bate fisicamente no outro. Ou até comete um crime. Tudo por quê? Porque nós aprendemos errado a mensagem de que nós precisamos conciliar, nós precisamos nos entender, nós precisamos de diplomacia. E eu não me lembro onde foi que eu disse, mas foi muito recentemente, eu comentei que todos sabemos que a guerra é, ela ocorre quando a diplomacia falha. Quer dizer, a guerra é uma confissão do fracasso dos diplomatas de ambos os países. A diplomacia falhou, quer dizer, o diálogo falhou, a conciliação falhou, a negociação falhou, e então as pessoas partem para a guerra e morre um monte de gente, destrói-se um monte de patrimônio. Mas tudo por quê? Porque não houve a educação de. Conciliar, de buscar a conciliação. Então, por que nós fazemos mesmo essas coisas que você mencionou aí? Fazemos porque temos ego hipertrofiado, vaidades, medos, aí você junta aquilo tudo num, num cadinho e o resultado é violência violência verbal ou violência física. Em primeiro lugar, se você não tem medo, você tem uma tendência muito maior ao diálogo. Se você tem uma pessoa, um cliente, um fornecedor de algum serviço, um amigo, um colega de trabalho e você não sente naquela pessoa uma ameaça, você consegue dar risadas, ser condescendente, ser simpático, ah, não esquenta a cabeça, meu amigo. Vamos lá, vamos tomar um cafezinho, vamos conversar sobre isso. Ou então esquece isso, não liga, não, isso é besteira. Mas se essa pessoa para você é uma ameaça, você não se permite ser tão querido, tão condescendente. Você já se arma, porque se é uma ameaça, eu preciso blindar a minha defesa. E aí começa o mal-entendido, né? aí começam as agressões. Quem é casado ou quem namorou algum dia sabe perfeitamente do que eu estou falando. Né? Um dos dois diz uma palavrinha. Não era nada demais, mas o outro não gostou daquela palavrinha, ou não gostou do tom da voz, ou não gostou da fisionomia. E aí, já azeda na resposta. Aquele que disse aquela coisa, talvez não tenha dito com intenção. Mas agora que o outro azedou, este azeda duas vezes mais. E começou uma lindíssima briga de casal que provavelmente vai durar a madrugada inteira. E se não sair tapa, ainda estamos no lucro. E amanhã de manhã os dois têm que trabalhar. Cansados porque não dormiram, machucados emocionalmente. Não há nada que machuque mais emocionalmente do que uma, uma briga de casal. E aí, cada um pega o seu carro ou pega a sua condução. Primeira pessoa que disser alguma coisa errada, olhar torto, toda aquela carga de frustração, de agressividade, de, de, de baixa autoestima, vai ser derramada em cima do outro. E isso, se acontece lá no escritório, depois que a pessoa chegou lá, compromete a carreira seriamente. E se for na faculdade, você destrói uma amizade que poderia, lá na frente, ser um colega de trabalho com o qual você estivesse intercambiando informações, dicas importantes, talvez clientes. Talvez você tenha se empombado com o professor da faculdade e aí ferrou. Né? Aí não passa mais. Tem que pedir transferência, porque com aquele professor você não consegue mais ser aprovado. O cara vai implicar com absolutamente tudo. Mas por quê? Talvez uma briguinha que você teve com a namorada na noite anterior, aquilo tudo vá se manifestar numa fisionomia, num tom de voz agressivo, em enfrentamento desnecessário.